Olá, muito boa noite. Você está assistindo, claro que você já sabe que está assistindo, o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da TVE, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Termina a boa música do radar e nós começamos aqui a tratar de vários assuntos que são de extrema importância para nós no nosso dia a dia. A gente trata de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito comercial, direito previdenciário, direito imobiliário. São os assuntos que nós temos aqui sempre à disposição de vocês para que um especialista convidado nosso responda às perguntas que vocês mandam. E antes de mais nada, antes de qualquer coisa, hoje nós vamos falar de um assunto extremamente importante, eu gostaria de lembrar. Vamos continuar falando do imposto de renda, que em seguida todos nós temos que fazer, tá? Mas eu já vou dizer para vocês quem é que vai participar aqui do programa. Antes, eu quero dizer que vocês podem mandar as perguntas através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem mandar também, podem telefonar para 3230 1530, que é o telefone direto aqui do Consumidor em Pauta, ou podem mandar uma mensagem de texto para 985-946-773. O prefixo é 51, 985-946-773. É o telefone que vocês podem mandar uma mensagem para a gente aqui no Consumidor em Pauta. Programa que é repetido diariamente às 7 horas da manhã. Quem acorda cedo pode assistir o programa às 7 horas da manhã, 7:30 está livre, e pode sair para o seu trabalho tranquilamente. Vocês podem também assistir esse programa ao vivo no www.tve.com.br. Só clicar na teclinha ali, tem uma abinha que diz TVE ao vivo. Clique ali e pronto, você já está assistindo o Consumidor em Pauta. Certo? Combinados? Então fiquem aí. Hoje eu vou falar sobre imposto de renda, como eu disse, com Evanir Aguiar dos Santos, mestre em economia, contador e empresário contábil, especialista em auditoria e perícia, especialista em controladoria e especialista em tributos estaduais. Boa noite, Evanir, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Imposto de renda é uma coisa que, principalmente para vocês, deve dar um trabalho muito grande nessa época ou as coisas ficaram mais fáceis depois que mudaram um pouco aí? O imposto de renda é difícil. É, o imposto de renda ele sempre gera muita dúvida, porque cada contribuinte, cada pessoa tem a sua necessidade, a sua particularidade. Então, cada um tem a sua necessidade. Realmente o sistema ele está ficando mais amigável, mais intuitivo, e isso tem facilitado bastante o nosso trabalho. Também tudo o que está acontecendo está sendo bastante divulgado, principalmente pela Receita Federal. Mas ainda há muitas situações que requerem a nossa ajuda aí dos especialistas. Vani, então eu sou obrigado a perguntar. Nós já temos como ir preparando a declaração do Imposto de Renda? Já podemos, inclusive, entregar a declaração? Sim, nós já podemos ir preparando a declaração, porque o programa do Imposto de Renda já está disponível para fazer o download lá no site da Receita Federal. Também tem nos aplicativos, no smartphone e tablets, é possível baixar o programa, o aplicativo Meu Imposto de Renda e já ir preparando a sua declaração. Porém, ainda não podemos fazer a entrega, que a entrega começa no dia 2 de março, até o dia 30 de abril. Então, quem quiser já ir preparando a sua declaração, pegando a do ano anterior, importando para dentro do programa, e já ir trabalhando, ver o que ele vai ter que juntar de documentação, é um bom momento. Se tiver aí, quiser aproveitar essa semana mais tranquila, e já na primeira semana de março fazer a entrega da declaração, já pode, então, ir se preparando. 2 de março é segunda-feira que vem? Segunda-feira, a partir de segunda-feira. Então, pode aproveitar o fim de semana, em casa, tranquilo. Pode até tomar uma cervejinha, a gente permite, né? Não tem problema. É possível. Mas é bom preparar, dar uma estudada no Imposto de Renda, ver como é que é. Senão, se preferir, pode consultar também um especialista na área, né? É, principalmente aquelas pessoas que tiveram alguma situação diferente da costumeira, não é? Que faz uma declaração
Todos os anos faz a declaração simplificada, não teve nenhuma mudança, isso é possível que a própria pessoa faça. Mas se houve uma situação diferente, como por exemplo, agora tem um dependente novo, se casou, tem uma nova renda, ou fez a venda de algum imóvel, então tem algumas situações e que aí a pessoa tem que ficar mais atenta para não cair em malha fina. Tá certo. Melhor mesmo é, às vezes, e na maioria das vezes, consultar um especialista da área para que as coisas possam andar normalmente, né? Todo mundo está obrigado a declarar imposto de renda, Ivanir? Não, nem todo mundo. Na verdade, tem a regra definida em legislação, não é? Até aí vem uma situação, porque se nós tivéssemos uma atualização dessa nossa tabela do imposto de renda, hoje... quem perceberia em torno de R$56 mil estaria obrigado se houvesse a atualização da tabela do imposto de renda, mas, infelizmente, hoje quem recebeu no ano de 2019 R$28.559,70 já está obrigado a fazer a entrega da declaração de renda. Tem outros itens que tornam obrigatório. Não quer dizer que vá pagar, né? Não significa que vá pagar. Inclusive, quem percebe R$28.559,70, se sofreu retenção em fonte e optar pela declaração simplificada, certamente vai restituir, porque vai ter um desconto automático de 20%. Sim. Então, quem teve rendimentos isentos acima de 40 mil, eu volto a dizer, rendimento isento não significa ter uma aplicação em caderneta de poupança, que o rendimento é isento, e sim o valor do rendimento. Aqui tem saque do fundo de garantia, se uma pessoa foi desligada do seu emprego e recebeu mais de 40 mil de fundo de garantia já está obrigado a declarar, não significa que vai pagar imposto sobre o fundo de garantia, mas significa que tem que declarar. Tem que declarar. Prêmio de loteria, que também é um rendimento isento, a pessoa tem que fazer a entrega. Quem teve bens em 31 de dezembro, bens e direitos, aí não só, por exemplo, a pessoa tem um apartamento de 250 mil, mas ele tem mais um veículo de 60 mil, passa dos 300, ele já é obrigado a declarar. Declarar. Acima de 300 mil. Operações em bolsa ou ganho de capital, mesmo isento. Algumas pessoas pensam que... tem algumas regras da Receita Federal que tornam isento o ganho na venda de bens. Sim. Porém, mesmo estando isento, é necessário fazer a entrega da declaração para comprovar perante a Receita Federal, então, que essa foi uma movimentação isenta. Quem tem atividade rural acima de R$ 142.798,50, ou menor que esse valor, mas pretende compensar prejuízos de anos anteriores na atividade rural. Quem não era residente passou a condição de residente no Brasil, também está obrigado a fazer a entrega da declaração. Quem não morava no Brasil, ele passou a morar no Brasil, isso? Quem tornou residente no Brasil. Mas tornou residente no Brasil. Tornou-se residente, mesmo que não teve essas não tenha se encaixado nessas condições de renda, rendimentos isentos, pelo fato de se tornar um residente no Brasil, então ele é obrigado. É obrigado a fazer a entrega da declaração. Eu só, como tem coisas, nós já temos até perguntas aqui, eu já, inclusive, em seguida, vou passar para o Ivanir, mas como é importante, tem muita gente que não dá a importância devida ao imposto de renda, mas ele é extremamente importante. Ivanir, por exemplo, o Alex Ferreira, que mora no bairro Maitá, aqui em Porto Alegre, ele diz o seguinte: trabalhei durante 15 anos numa empresa privada. No final de 2019, fui demitido sem justa causa. Acabou que a rescisão ultrapassou os rendimentos isentos. Ultrapassou o limite aquele, né? Devo declarar imposto de renda? Irei pagar imposto referente ao valor da rescisão? Que vai ter que fazer a entrega da declaração é certo. Ultrapassou os R$28.559,70, vai ter que fazer a entrega da sua declaração de renda. Não significa que vai ter que pagar imposto, porque para isso tem uma série de outras condições. Se optar pela declaração simplificada, por exemplo, ele já tem 20% de desconto na sua renda, e isso já vai diminuir o valor que ele teria que pagar. Outra situação que tem que cuidar aí, Alex, não é? Alex Ferreira. Tem que cuidar porque não é só o valor da rescisão contratual que vai ser declarado no imposto de renda. Somará a ela também os valores dos rendimentos ao longo dos meses do ano de 2019. Mas a empresa no qual você prestou serviço, né, trabalhou aí no ano
e foi desligada, ela tem uma obrigação de entregar para ti, até agora, dia 28 de fevereiro, o informe de rendimento de trabalho assalariado. E é este informe de rendimento, então, que vai ser levado lá para a declaração de imposto de renda. O Evanir está falando muito aqui em declaração completa e declaração simplificada. Eu gostaria, por favor, Evanir, que ele explicasse. E como é que a gente escolhe se quer fazer completa ou simplificada? Se pode, se não pode, todo mundo pode, todo mundo não pode, como é que é? Uma boa pergunta. A maior parte das pessoas que tem uma única fonte de renda e que não tem despesas dedutíveis, como com educação, despesas médicas, com dependentes, essas, é possível que a opção pela simplificada seja melhor. Mas em que momento que eu vou saber qual a melhor opção? A sugestão que eu dou, e o próprio sistema ele ajuda, ele indica a melhor opção, é faça a sua declaração como se ela fosse a completa, informando então a renda, todas as despesas que teve ao longo do ano com educação, saúde, plano de saúde, previdência, seus dependentes, ou seja, tudo aquilo que teve de gastos dedutíveis ou não, informe na sua declaração de renda, que no final, então, o sistema vai apontar qual é a mais econômica para o contribuinte. Então, ali que vai fazer a opção, só depois que tiver tudo preenchido, e aí, então, vai fazer a escolha. A simplificada, como comentei anteriormente, ela permite um desconto automático na base de renda da pessoa de 20%, limitado a R$16.754,34. Então, a declaração simplificada se aplica mais para quem tem uma renda normalmente mais baixa, porque é 20% dessa renda é até R$16.754, e aplica, então, o desconto automático. A declaração completa, então, ela tem outras deduções permitidas por lei, além dessas que eu comentei de educação e saúde. Como dependentes, R$2.275,08, é automaticamente, ao informar o dependente, por dependente, o sistema já deduz da renda este valor, assim como as despesas com educação por pessoa informada na declaração, então do titular e seus dependentes, de R$3.561,50. Quem é casado, Evanir, faz uma declaração sozinho ou tem que fazer uma declaração conjunta ou cada um faz a sua declaração? Uma boa pergunta, é uma excelente pergunta, e muitas vezes a opção conjunta, que a gente chama declaração quando o cônjuge está na mesma declaração, ou separada, ela só é possível se saber fazendo separada e simulando, utilizando a declaração conjunta. Porque tem situações que são favoráveis, por exemplo, quando um dos cônjuges tem uma renda baixa, com despesas suas altas, como despesas com saúde alta. Uhum. Então é interessante esse cônjuge que tem uma renda baixa ser informado como um dependente ou declaração conjunta, porque todas essas despesas vão ser somadas àquela despesa, então, do cônjuge que tem a renda maior. Há situações que é melhor em separado, quando ambos têm uma renda mais alta, porque a soma das rendas acontece, não apenas do cônjuge, mas também dos seus dependentes. Então, é importante analisar, faça em separado e faça em conjunto. E só então, compare as duas situações, somando as duas em separado com o valor do imposto da declaração em conjunto. E aí vai se saber a melhor opção. E daí eu pergunto, eu tinha uma pergunta já preparada, o Evanir está falando muito aqui em dependentes também. Eu pergunto, no caso de um casal, quem é que inclui os dependentes? Pode separar, meio a meio, ou um inclui todos, a mulher, o marido inclui todos, a mulher inclui todos, como é que fica? Muito bem, essa é uma outra boa pergunta. O dependente, ele só pode ser informado em uma declaração, mas ele pode estar um dependente numa declaração e outro na outra declaração. O que não pode é o mesmo dependente constar nas duas declarações. E não esquecendo que se o dependente tiver renda, a renda dele também deve ser informada na declaração do titular. E o dependente não precisa fazer a declaração daí, ele entra como dependente. Exatamente, ele não precisa fazer a entrega da sua declaração. Eu disse para vocês que o programa de hoje era interessantíssimo, porque, como todo o programa que a gente faz aqui na TV,
Hoje nós estamos tratando de imposto de renda. Então, todos nós temos que fazer imposto de renda. Claro, então, daqui a pouco a gente vai... Não estou dizendo que todo mundo vai ter que pagar imposto de renda, mas todo mundo tem que declarar. E isso aí é muito importante. E o Evanir, que é um especialista dos melhores aqui em Porto Alegre, está aqui nos atendendo sobre esse assunto. Tem uma pergunta aqui, Evanir, da Paula Fernanda, que mora em Viamão. Gostaria de saber como faço para obter informações para fazer minha declaração de 2015. Se a empresa faliu e fechou nesse ano. Sei que entregaram a DIRF e meu CPF está pendente. Complicado isso aqui, não? Tem um atenuante que foi a entrega da DIRF pela empresa. Isso é uma boa informação. Significa que a Receita Federal já sabe o valor, então, que foi recebido no ano de 2015. Então, aí é mais um aconselhamento que eu dou, é procurar um agendamento ou ir até a Receita Federal informando desta dificuldade de obter essa informação e a Receita Federal, então, vai fornecer este número para que possa, então, fazer a entrega da declaração de renda, Paula. A Paula, ela continua, tem mais uma pergunta, ela diz assim, ó, quanto posso deduzir referente aos valores pagos da pós-graduação em 2019? Muito bem. Bom, Paula, pós-graduação entra no item educação, não é? E a gente sabe que muitas vezes o valor que se gasta com educação é maior, mas o limite é R$3.561,50. Então, esse é o total que pode ser deduzido do imposto de renda. Evanir, é possível deduzir o valor pago para a administradora de bens do valor do aluguel recebido mensalmente? Sim, outra boa pergunta. Isso, inclusive, é uma dica. Fazendo só a pergunta boa. Hoje, excelente, aqui, excelente. Quem está mandando as perguntas está ótima. Sim, quem é proprietário, então, de um imóvel que aluga este imóvel e utiliza, então, uma administradora de bens, uma imobiliária para fazer, então, a cobrança e tal, né? Os contratos junto ao inquilino, pode sim deduzir do valor recebido mensalmente a taxa de administração, que varia em torno de 10%. Uhum. Não é? Então, é importante solicitar para a imobiliária, porque a imobiliária também presta esse serviço para a Receita Federal através de uma declaração chamada de MOB, onde ela informa as transações imobiliárias com o valor que o proprietário do imóvel recebeu ao longo do ano e já informa o valor da taxa de administração. Então, o valor que é levado para a tributação é o valor líquido dessa taxa de administração, mas tem que ter um cuidado, que tem que informar lá em pagamentos, escolher o código lá adequado, né, pagamento uhum. para a imobiliária, e informar o CNPJ e o valor pago. Desta forma, é tranquilo fazer a dedução deste valor lá do valor de aluguel. Cabe aí um alerta, que se essa locação é feita por uma pessoa física, tem que ver o carnê leão mensal, porque se for um valor alto, poderá ter que pagar o carnê, o imposto de renda, todos os meses ao longo do ano. Então, esse é mais um cuidado. Se é alugado por uma pessoa jurídica, essa pessoa jurídica ela já faz a retenção do imposto de renda. Mas se for por uma pessoa física, o próprio proprietário deverá, então, cuidar lá o seu livro caixa, o carnê leão, para fazer o pagamento do imposto ao longo dos meses. O proprietário tem que ir pagando o carnê-leão. Exatamente. Se for um valor alto que atinja a tabela do imposto de renda, ele deverá fazer, então, o recolhimento mensal do DARFzinho. Tem uma pergunta da dona Georgina, que mora na cidade de Canoas. E ela quer saber o seguinte, eu acho que ela e muita gente quer saber isso aqui. Aposentados devem declarar imposto de renda? Quem é isento nesse caso? Ou tem algum tipo de isenção? Só pergunta boa que nós estamos tendo hoje. Assim, os aposentados, eles, assim como qualquer contribuinte, se estiver enquadrado naquelas condições que eu comentei anteriormente, com aquela renda acima de 28 mil, rendimentos isentos, ele estará obrigado, então, a fazer a entrega da declaração. O que, que ocorre com os aposentados? O aposentado que tem mais de 65 anos, ele tem uma parcela isenta da sua renda, renda da pensão, renda da aposentadoria, que é R$24.751,74. Então, esse é um valor informado lá em rendimentos isentos. Mas suponhamos que essa pessoa tem uma renda, hipoteticamente aqui, de R$60.000 ao longo do ano.
diminui esses 24, ele vai ter aqui uma renda de 38, 37 mil reais. Então, ele estará acima dos 28 e terá que fazer a entrega da declaração. Então, aposentado, da mesma forma, se ele tiver rendimentos isentos, bens acima de 300 mil, apurou ganho de capital, ele é um contribuinte como os demais contribuintes. Há situações que, de moléstia grave, por exemplo, aí é uma outra questão, que daí vai ter rendimentos isentos, mas é uma outra situação. Mas aposentado, ele sim está obrigado a fazer a entrega da sua declaração de renda. Na dúvida, como eu digo, procure um especialista, claro, contador, que vai orientar se está obrigado ou não. Tem uma pergunta aqui de uma pessoa que pede para não ser identificada. Ele pergunta assim, pensão, despesa de pensão alimentícia judicial, doação para avós, para tios, etc. Como é que fica essa situação, doutora Vanessa? É, muito bem. Pensão. Pensão daria um outro programa aqui. Um outro programa. Então, fiz uma perguntinha fácil aqui. Não, é relativamente fácil, mas requer bastante cuidado. A pensão que é passível de dedução do imposto de renda, lançado 100% como despesa dedutível, é a pensão judicial. Esta, aquela homologada, ou muitas vezes no momento de uma separação judicial, um mantém a guarda, o outro ajuda com o sustento dos filhos, ou mesmo o próprio cônjuge, não é? Recebe então essa pensão. Essa pensão, não há dúvida, ela é uma despesa dedutível. Mas aí foi falado sobre tios, avós. O que que acontece? Aqui é mais, inclusive, é uma dica que a gente gosta de dar para os nossos clientes. Acontece, muitas vezes, nós temos um parente querido, mas que tem uma renda baixa, inclusive insuficiente para a sua subsistência. E quem tem condição, então aí os parentes, familiares vão lá e fazem um auxílio, dão um auxílio para este familiar. Este auxílio, por si só, pode ser considerado uma pensão. Eu posso utilizar como uma despesa dedutível? Não posso. Então, aí o aconselhamento que a gente dá é, já que há uma necessidade desse auxílio para a alimentação deste ente querido, que se homologue, que se registre isso judicialmente. Então, essa despesa ela passará a ser uma despesa dedutível, mas desde que tenha essa decisão judicial. Tem uma pergunta que chegou para o telefone também, e agora estou me dando conta que tem o telefone também, está tocando aqui, mas está anunciando perguntas. A telespectadora Isabel, ela quer saber se tem algum problema em fazer a declaração do imposto de renda, sendo que o CPF dela está com restrições. Isso impede ela de fazer a declaração? Isabel, bom, o primeiro cuidado, e aí aconselho uma ida até a Receita Federal, é descobrir qual é o motivo da sua restrição. Possivelmente a restrição seja a ausência de entrega de alguma declaração. Em algum ano você pode ter recebido ou uma renda, ou a soma de duas rendas, e isso ter tornado você obrigado a entregar a declaração e, talvez por desconhecimento, não foi feita essa entrega. Então, o primeiro aconselhamento que eu dou é que se vá até a Receita Federal e se verifique qual é a pendência, faça a entrega da declaração daquele ano, regularize a situação e entregue a deste ano. Tem uma pergunta aqui da dona Cláudia, que mora no Jardim Botânico, aqui em Porto Alegre. Ela não mora lá no Jardim Botânico, ela mora no bairro Jardim Botânico. Eu explico porque as pessoas podem confundir. Não, estou brincando. Ela diz que é empregada de empresa privada e também é corretora de imóveis autônoma e intermediou algumas vendas em 2019, tendo recebido alguns valores. E ela quer saber que cuidados ela deve ter para não cair na malha fina. Boa pergunta, Cláudia. Boa pergunta. Isso se aplica, inclusive, a outros profissionais que têm uma renda assalariada, como é o caso da Cláudia, e tenha uma outra atividade autônoma, ou profissional liberal. O autônomo ou profissional liberal, ele deve preparar mensalmente o seu livro caixa, e se o valor da renda atingir o limite do imposto, então ele deve recolher o DARF mensalmente. Então, o primeiro cuidado é fazer um livro caixa mensalmente. Se chama-se comissão de corretagem, não é? Ao longo do ano, nos meses que teve essa comissão, deveria ou deve ter preparado, então, o seu livro caixa e apurar, então, o imposto devido e pagar mensalmente ao longo do ano.
O corretor, ele também tem uma característica, assim como médicos, dentistas, psicólogos e advogados autônomos, ele deve agora, na sua declaração de renda, informar do CPF de todos os beneficiários do seu trabalho ao longo do ano de 2019. Então, aí tem mais um cuidado, Cláudia. E possivelmente haverá um imposto a pagar no caso da Cláudia, se ela não tiver outras despesas dedutíveis. Por quê? Porque a renda dela do trabalho assalariado, que sofreu uma tributação ao longo do ano, agora somado a esta nova renda dela como profissional liberal autônoma, então vai somar e ela vai passar para um outro patamar de alíquota de imposto de renda, podendo vir a ter que pagar imposto. Última pergunta, nosso tempo está terminando, do Ivanir, é do Clederson, que mora no bairro São José, aqui em Porto Alegre. Ele diz o seguinte: entrego no modelo simplificado e sou obrigado, mesmo assim, a declarar os pagamentos efetuados como educação e saúde? Poxa, só a pergunta boa, né? Boa pergunta então, essa. Mas a resposta também é boa e serve de alerta para todos os contribuintes, principalmente os que entregam pelo modelo simplificado. Porque no regulamento de imposto de renda, ele define que todos os pagamentos, eles devem ser informados na declaração, mesmo que o modelo escolhido seja simplificado. E o pior, corre o risco de uma multa de 20% sobre o valor total não declarado. Uhum. Despesas com educação, despesas médicas, com dentistas, psicólogos, todos esses pagamentos, principalmente a profissionais liberais, planos de saúde, devem sim ser declarados por quem entrega a declaração simplificada. Não sei de um caso que a Receita tenha cobrado, mas está lá previsto em lei que poderá cobrar imposto caso o contribuinte não declare esses pagamentos efetuados. O importante nisso tudo é declarar, né, Vânia? Declarar. Porque, quer dizer, pô, caiu na malha fina. Bom, caiu na malha fina porque declarou. Agora tem gente que não quer declarar. Aí é pior ainda a situação. Né? Com certeza. Quem não declara é pior. Declara, se tiver alguma dúvida, depois ajusta. Eu vou conversar ainda muito com o Ivanir aqui sobre o imposto de renda, porque ele vai começar agora, semana que vem vai ser entregue, mas em seguida começam as deduções. Ivanir, muito obrigado pela sua participação aqui, pelos esclarecimentos prestados. Volto sempre. Obrigado, à disposição. Lembrando a vocês que nesta quinta-feira eu estarei aqui às 18h30. Vou tratar com o doutor Ernesto Neto de Direito de Família e Sucessões. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.